Thiagão botando o boné. Pra vocês acabou, braços erguidos, entrou de um lado, saiu Vaza. do outro, tchau. Vaza. Tchau. Ei, menininha ignorante, hein? Nossa, nojenta. Ela é muito ignorante, mano. Vou lá no parque, que elas precisam ser mais simpáticas. Esse parque aqui não vai ver. Elas só... É ruim pra tudo. Tá chegando agora o domínio com a Vicky, ao passar pela carteira. Quer colocar sua adrenalina a mil? Venha para o Radicali, em Arimabiba, e faça uma queda livre de 53 metros. Com uma velocidade de até 120 km por hora. É isso mesmo!